Olá pessoal, tudo bem com vocês? Estou aqui para mais um vídeo e antes de começar gostaria de pedir que vocês se inscrevessem no canal e ativassem o sino de notificações, pois assim vocês não perdem nenhuma novidade que sair aqui do canal. Feito isto, vamos para o vídeo. Você já ouviu o som de uma estrela? Ou melhor, já ouviu o som de bilhões de estrelas? Ou até mesmo de diversas galáxias? Recentemente, a NASA converteu uma foto capturada pelo telescópio espacial Hubble em áudio, onde podemos ver e ouvir diversas galáxias que produzem sons distintos e complexos. O áudio que você vai ouvir agora flui da esquerda para a direita, com os sons bem variantes. Vamos acompanhar? O universo é incrível, não é mesmo? Nós ouvimos esses sons graças às moléculas da Terra, pois na imensidão você encontra apenas uma imensa calmaria sonora. E aí, o que você achou deste áudio? Diga aí nos comentários. Se você gostou do vídeo, deixe seu like. Se você ainda não é inscrito no canal, inscreva-se, ative o sino aí, não perca nenhuma novidade. Compartilhe o vídeo aí com seus amigos em suas redes sociais. E até o próximo vídeo.